Estou aqui com Nier Automata Gameplay e vamos lá. Dá um jeito de chegar até lá. São robôs passivos. Eu só tô matando eles por causa de troféus. A trilha sonora desse jogo é incrível. So this is the resistance camp, huh? We should probably go talk to their leader first thing. Okay. O que é isso? E isso? Não tenho acesso. Number 2. Hmm? 2B. You know about 2B? Yes. Well, the bunker told me to expect you. My name is Anemone. I'm the leader of the android resistance that controls most of this territory. You must be the new scouts we heard about. Well, I'm sure my people will have plenty of information for you. Please, feel free to ask them anything you like. Caralho, essa trilha sonora, cara. Vamos ver o que ele tem. Restaurador de vida, aumento de ataque físico,
defesa física e defesa em relação a golpes à distância. Interessante. Se eu der isso para algum animal, é suposto ele me deixar montar nele. Uma bolsa que emite um cheiro para os animais. Evita que escapem. Evita que eles corram para longe quando você ficar perto deles, que normalmente isso acontece. Eu acho, né? Não deve ser com todos, provavelmente. Vou comprar recuperador aí. 10 tá bom. Tem alguma coisa para vender ou não? Na verdade, eu não vou vender nada agora porque eu não sei se é apropriado vender alguma coisa por enquanto. O certo é que o certo é que espero que carreguem as máquinas para voltar a andar e correr. Mas até então buscará o que eu peço. Ajudar, com certeza. De acordo. Ah, muito obrigado. Ok, então necessito de um. Necessito de um resort. Resort, não sei o que é resort. É um resort vermelho e uma engrenagem. É uma engrenagem pequena e um circuito vermelho. Pode obter dos inimigos que se encontram saindo do acampamento na esquerda, em uma ampla zona aberta. Target location data obtained. Marking. Ok. É brincadeira. Essa mulher é zoeira, essa mulher é zoeira. Deve ser aquele carinha lá, o cara excêntrico do jogo. Aqui provavelmente não tem nada, então. Deixa eu ver. Ah, mudou o estilo da câmera. Tem alguma coisa lá em cima. Ah, não dá pra pular através daqui não, tem que ir pela escada. Deixa eu ver. Mapa. Não, não era isso, mas é bom pra fazer isso também. Provavelmente eu tenho que ir nesse portalzinho azul, entre aspas, né? A localidade. Opa, tem alguma coisa aqui? Ah, que pena. Ah, não dá pra você sair. Isso aqui é pra salvar, eu acho. Sim.
O mundo está cheio de pontos de acesso muito bem camuflados que podem usar para o seguinte: desbloquear a informação do mapa, desbloquear uma área de save, zona branca do mapa, que permite guardar a partida no menu do sistema quando está bastante perto do ponto de acesso. Se encontra um ponto de acesso enquanto você ataca inimigos, destruindo para reativar o terminal. Isso daí eu já sei. This must have been quite a city once upon a time. Too bad vegetation's claimed most of it now. De fato. Operator 60 to 2B. It is time for your regularly scheduled contact. This is 2B. Nothing to report. Good to hear. Say, how's the weather on Earth today? Good? It's fine. Does that question have anything to do with our operation? Not really. I just figured it might feel nice to have some good weather. Feeling nice has no bearing on completing missions. That is so like you, 2B. Anyway, talk to you later. Isso é tão você, Tubi. O que é pra fazer exatamente aqui? Montar. Eu não comprei o item de montar, sério. Que merda, hein? Eu não vou voltar pra isso agora. Okay, that's everything the supply trader asked for. Indeed. Man, these chores are a real pain in the butt, huh? The Resistance is a valuable ally to Yorha. By helping them, we also help ourselves. So no, I don't think they're a pain. Yeah, yeah. Make it poor. Que tem aqui, está dentro, né? Não, tá lá em cima, provavelmente. Em cima do prédio. Ah, eu não comprei o item de montar no bicho. Sacanagem. Que merda, hein? É, pô, esse bicho aí tá parecendo um alce, na verdade. Nada aqui, eu acho. Nada. Vou aumentar um negócio aqui. Dado sistema, configurações, câmera. Deixa assim por enquanto. Aumentei um pouquinho. Pra quem tá perguntando, ah, porque você tá jogando em espanhol, blá blá blá. Eu entendo mais o espanhol. O inglês eu tenho que me esforçar um pouco mais pra juntar as palavras. É um pouco chato isso. Hum.
Mas o quê? Agora que me confundiu, não sei se rota é vermelho ou é quebrada. Eu acho que é quebrada, claramente. Ele vende mais algumas coisas, sim, uma bolsa que emite um mundo, mas aí já sei. Eu quero isso, que eu quero testar isso. Isso daqui me interessa. Modo fácil, que paga. Muita coisa interessante aqui por enquanto. Ok, mais uma missão. Encontrar um certo negócio aí pra fazer o dispositivo funcionar de novo. E é um local que tem máquinas mais agressivas, pelo que eu ouvi. Nossa, a água desse jogo é um pouco bonita. Tem que procurar outra entrada aqui. Por aqui. Pelo que eu percebi, as máquinas aqui da primeira parte do jogo são passivas. Tem mais aqui? Não, tem. Nossa, vou ter que mirar com essa bosta aí que tá foda. Mas o que? Aqui não deve. Oh, deu. This is the place that weapons trader was talking about. Uh-oh. I'm picking up hostile machine life forms. O Moshirui. Isso tá ficando interessante. Vou dar umas boas-vindas. Thank you.
mais um ainda. A mira não permanece. Acabou? Não, tem que coletar esses itens que estão aqui no chão. Opa. Ó, oh, são outros jogadores. Vou rezar. Interessante. Aê. That should be enough. Let's get these back to the trader. Let's go. Plant life has claimed most of the central area. Big plants too. Report. Records show that vegetation has grown to an abnormal size since the departure of humans. Hmm. Wonder if there are any huge boars and such too. Creio que isso bastará para consertar seu dispositivo quebrado. Olha por onde anda. Parece que volta ao negócio. Parece que volta ao negócio com tudo. Feliz. E eu? Caralho, tem que demonstrar mais emoção. E eu? Depois de tudo, fabrico estas armas para que meus amigos estejam vivos. Sejam a salvo, quer dizer. Ainda às vezes me pergunto, e se minhas armas só provocam que meus amigos só provoca a causa, né, que meus amigos morrem mais rápido. Tchubi, silêncio. Ah, tanto faz. Esqueça o que eu disse. Volte em breve, ok? Então terá algo de novo para você, algum equipamento novo para você. Nossa, tô confundindo aqui o X com bolinha. Com certeza. Uma espada com forma do rei do rei das bestas. Uma espada com motivo, não sei o que quer dizer motivo em espanhol, velho. Motivo. O senhor tinha uma espada com uma aura estranha e incômoda.
Não parece itens muito bons. Ok. Deixa eu ver minha espada. Pouca coisa melhor do que a minha. Não sei se vale a pena comprar aquela. Na verdade eu vou comprar não. O jogo tá fácil pra mim, então foda-se. Eu tô jogando normal. Tô jogando normal por causa de uma coisa. Ela não tá usando os itens automaticamente. Eu não gosto de ficar toda hora indo no menu pra ficar usando item. Ok. Caramba, eu nem prestei atenção no que a mulher falou. É aqui ou não? Não sei. Pod 042 to operator. Coordinates confirmed for location specified by resistance leader. Understood, 042. Placing marker on target. The desert heat is going to make resupply efforts difficult, 2B. Please make sure you're ready before you go. Nasci pronto, minha filha. Não sei onde exatamente chega para aquele local, deixa eu ver. Eu acho que eu já entendi. Eu vou por aqui mesmo que vai dar quase a mesma coisa se eu voltar e seguir a outra rota. Que mundo belo aqui. Vou subir lá em cima. Curioso. Um baú. Pede HP. Não corre, javali, não. Tem alguma coisa aqui? Alert! Access point communications jammed. Alert! Machine lifeforms detected. Confirmed to be high energy and equipped with dangerous weaponry. É bom, minha filha. Você tá nas coisas mais interessantes. O que é isso?
Esse cara com certeza não é brincadeira. Mas isso é interessante. O nível dele é 25, nem vale a pena lutar com ele agora. Opa, tem um item aqui. Ah, um menino aí morreu. Interessante. Ele me deu algumas coisas aí. Vida, eu acho, e outras coisas. Será que tem um boss aqui? Onde eu estou exatamente? Nossa, eu estou um pouco longe do local, acho. Só um pouquinho. Um cristal vale dinheiro. O que tem aqui? O que é isso? Não tem acesso. Enquanto isso, vou coletar nos itens aqui. Parece que não tem nada aqui, além de itens no chão. Acabei voltando. Tem que dar acesso a que ponto? Opa. Amba. Vou voltar. E antes de voltar, com certeza eu vou bater mais um pouquinho nesse rapaz aqui. Na verdade dá pra matar ele. Vou matar. Ele é lento. Nossa. Não esperava por essa. Não dá dano nele não. Porra é essa? Eita. Já entendi já. Quando ele dá um soco no chão, ele causa uma onda de energia.
que é esse. Ok, vou deixando o vídeo por aqui então. E fui!